palavra. Se você foi tocado com os louvores e com as mensagens e com as reflexões aqui da Dimitri FM e você quiser ser um dos nossos parceiros, dos nossos colaboradores, você pode nos ajudar fazendo uma oferta de qualquer valor que o Espírito Santo colocar no seu coração para a conta poupança na agência 0951, agência 0951, operação 013, conta poupança 122571, dígito 8. 122571, dígito 8. Deixe o Espírito Santo falar ao seu coração e vem junto conosco, com a família da Dimitri FM, levar Jesus até os corações. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Senhor, usa-me, sonda-me, Senhor, e me conheces. Quebra. Silk Serigrafia, estampas em silk screen e sublimação. Estampamos fardamento e camisas para eventos. Pintamos faixas, adesivos, revelamos telas, fazemos arte final, brindes e muito mais. A Silk Serigrafia está situada na Jabequara de Areia. Maiores informações, ligue 71 98504 5712, WhatsApp. Repetindo, 98504 5712, WhatsApp e 99259-2832. Estampe na Silk Serigrafia. Silk Serigrafia, estampando sua ideia com qualidade. Tira o meu cativeiro, me dá novas vestes, tira o louvor pra cantar. Eu sou mais que vencedor. Vista-se de santidade. A camiseta que traz em suas estampas a mensagem do amor e da graça de Deus. Moderna, alegre e de qualidade, as camisetas Santidade têm a intenção de anunciar o reino de Deus e impactar vidas. Camisetas Santidade, falando com você e para o mundo. Peça já a sua pelo WhatsApp 71985045712. Vista-se de santidade. A camiseta que traz em suas estampas a mensagem do amor e da graça de Deus. Moderna, alegre e de qualidade, as camisetas Santidade têm a intenção de anunciar o reino de Deus e impactar vidas. Camisetas Santidade, falando com você e para o mundo. Peça já a sua pelo WhatsApp 71985045712. Agora um toque jovem com muita unção e muita fé. Os programas Som do Céu com Hannah Kelly aqui na Dimitri FM 93,5. Glória a Deus, aleluia. Começou agora aqui o programa Som do Céu, aqui na Dimitri FM 93,5. A paz do Senhor para todos, a paz do Senhor para cada um que está aí ligadinho. Vamos iniciar aqui lendo em Mateus 6, 25 ao 26, que diz assim: Por isso vos digo, não andeis ansiosos quanto à vossa vida, pelo que haveis de comer ou pelo que haveis de beber, nem quanto ao vosso corpo, pelo que haveis de vestir. Não é a vida mais que o mantimento e o corpo mais que o vestido? Olhai para as aves do céu, que nem plantam nem colhem, nem ajuntam em celeiros, e vosso Pai Celestial as alimenta. Não tem de vós muito mais valor que elas? Vamos orar aqui para iniciar. Soberano Deus, eterno Pai, muito obrigado, Senhor, por mais uma oportunidade. Muito obrigado, Deus, por mais um dia de vida. Muito obrigado, Senhor, por cada pessoa que está aqui, Senhor, se fazendo presente nessa programação. Deus, visita lares, Pai, visita corações, visita almas nesse momento. Em nome de Jesus, que venha ser tudo para a sua honra e a sua glória. Amém. Glória a Deus.
Vamos iniciar aqui ouvindo um louvor. Playboy Gospel. Quando o tempo se encontra com a promessa de alegria, bate forte o coração. Foi assim com Abraão, José e com Davi, que souberam esperar, ver a promessa se cumprir. A promessa passa no teste do tempo. Muitas vezes é difícil esperar. O gigante se levanta pra tentar desanimar, mas Deus tem data e hora certa de te abençoar. Deus marcou a hora da tua vitória. Nada pode impedir a tua bênção de chegar. Deus marcou a hora da tua vitória. Chegou o tempo da promessa se realizar. Nada pode impedir, nada pode te deter. A mão de Deus está na tua vida. Ninguém pode impedir, nada pode te deter. A vitória Deus entrega pra você. Deus marcou a hora da tua vitória. Nada pode impedir a tua bênção de chegar. Deus marcou a hora da tua vitória. Chegou o tempo da promessa se realizar. Nada pode impedir, nada pode te deter. A mão de Deus está na tua vida. Ninguém pode impedir, nada pode te deter. A vitória Deus entrega pra você. A vitória Deus entrega pra você. A vitória Deus entrega pra você. Glória a Deus. Ninguém pode deter a vitória que Deus entrega pra você. Aleluias. Glória a Deus. Você também pode estar participando pelo nosso WhatsApp aqui da Dimitri FM. 9248-2621. O WhatsApp da Dimitri FM que você pode estar participando. 9248-2621. Mande seu áudio, sua oração, peça louvor. Também pelo YouTube, né, que é Dimitri FM Oficial. Você pode estar indo lá assistir a live. Glória a Deus. É isso aí. Vamos ouvir outro louvor aqui abençoado. Eu te convido a se prostrar onde quer que você esteja diante desse Deus e adorar conosco nesta noite.
Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor. Nós te adoramos, Deus. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer: pra dizer que tu és o Senhor. Teu reino é sempre eterno, misericórdia, justiça, igualdade, bondade, fidelidade. A tua igreja te adora, a tua igreja te adora. Nós te adoramos, Deus. Teu reino é sempre eterno, e misericórdia, justiça, igualdade, bondade, fidelidade. A tua igreja te adora, a tua igreja te adora. É com você, Milena, é com você, Milena. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor, pra dizer o rei, só tu és, pra dizer que tu és o Senhor, pra dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça e igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora, a tua igreja te adora, a tua igreja te adora. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora, a tua igreja te adora. Você é livre para adorar. Pelo tempo foi marcado e não existe mais separação entre nós e nosso Deus.
o nosso pedido, Senhor. Aleluia. Cresce neste lugar, Senhor. Fique à vontade para fazer conforme o teu querer. É para isso que nós nos reunimos aqui, Deus, para que o teu nome seja engrandecido. Tu é a honra, tu é a glória, tu é o louvor. Tu pertence a ti, Senhor. As nossas vidas pertencem a ti. O ministério mais com Cristo pertence ao Senhor. A vida da Gelson e de todos esses pertencem ao Senhor. As nossas vidas pertencem a ti, Deus. Os nossos talentos são teus. Tudo é teu, Senhor. Tudo é teu, Senhor. E é por isso que nós declaramos: para sempre. Amém. Toda honra, toda glória, todo louvor, toda adoração, tudo é para ti. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Toda a honra e toda a glória é para o Senhor. Aleluias. Glória a Deus. Abençoado esse louvor da banda Mais com Cristo. Glória a Deus. E você pode estar participando aí conosco, viu? Pelo WhatsApp aqui da Dimitri FM. 9248-2621. 9248-2621. É isso aí. Mande seu áudio, sua oração, seu pedido de louvor. E também aqui na live do YouTube do canal Dimitri FM Oficial. Já temos uma participação aqui da nossa irmã Ilane Silva. Ela diz assim: a paz do Senhor Jesus. Glória a Deus. A paz do Senhor, irmã Ilane. Que Deus continue abençoando a sua vida. Glória a Deus. Irmãos, quando os irmãos de José jogaram ele naquele poço e venderam ele depois como escravo para o Egito, eles acharam que tinham acabado com José ali, mas mal sabiam ele que só estavam cooperando para a vitória de José, só estavam cooperando para os planos de Deus na vida de José. Ou seja, não importa o que tenham feito com você, não importa como você está, onde te jogaram, o que importa é como você está com Deus. Aleluia. O que importa é como você está com Deus, porque se Deus te prometeu, Ele garante. Então não é ninguém, não é irmão, não é ninguém que vai impedir. Aleluias. Vamos ouvir agora mais um louvor. E você pode estar participando aí conosco, viu? 9248-2621, 9248-2621 e também pelo YouTube, Dimitri FM Oficial. Aleluias! Eita, que mistério gostoso é esse, Jesus! Pastor Luciano, o povo estava no deserto a murmurar, mas
Moisés, como era um homem de Deus, começou a clamar a Deus e começou a descer do céu. Maná, maná, maná é solução, meu irmão. Maná é bênção de Deus. Eu quero dizer para vocês: vai chegar a provisão de Deus na sua vida. Eita, que mistério é esse, Jesus? Aleluias. Vem, missão, água. Ei, maná. Assim, você que vem aqui, começa a se ligar. Levanta suas mãos, começa a adorar. O maná que vem do céu está descendo aqui. Você que se liberta, recebe ele aí. E é maná. É maná. É maná. Recebe ele aí. E é maná. É maná. É maná. É maná. Está descendo, está descendo maná. Aqui nesse lugar está descendo maná. Aqui nesse lugar, mais uma vez, está descendo maná. Aqui nesse lugar está descendo maná. Aqui nesse lugar é maná de Deus, maná de Deus, maná de Deus, maná de Deus, é maná de Deus, maná de Deus, é maná de Deus. Olha que é maná de Deus, maná de Deus, maná de Deus, maná de Deus. Eita, que mistério, eita, que mistério. É maná de Deus, é maná, é maná. Olha que é maná. Baixou a banda aí, baixou agora. Meus irmãos, maná é providência, maná é coisa boa. Mas que você não está entendendo, Deus está mandando te dizer: vai chegar a providência de Deus na sua vida. Não somente espere que a sua vitória vai chegar. Eu quero que você cante comigo, aleluias. Você, eita, assim ó. Você que vem aqui, começa a se ligar. Levanta tuas mãos, começa a adorar. O maná que veio do céu está descendo aqui. É você que te liberta. Receba, receba. E é maná. É maná. É maná. É maná. O povo estava no deserto a murmurar coisas para Deus. Desceu maná, o maná que desceu lá já desceu aqui. Levanta a tua mão e recebe daí. E é maná, é maná, é maná, é maná. Olha que é maná, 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 maná. Levanta a mão, levanta a mão. Está descendo maná. Aqui nesse lugar está descendo maná. Aqui nesse lugar é maná de Deus, maná de Deus, maná de Deus, maná de Deus, é maná de Deus, maná de Deus. Ele manda baixar, ele cama dele manda e chorando aí. Porque ele canta lá baixando. É providência, é providência, é providência. É maná de Deus. Olha que é maná, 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 maná. Ela é maná, e é maná, e é maná, e é maná, e é maná.
convido a se prostrar onde quer que você esteja, diante desse Deus, e adorar conosco nesta noite. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem. Glória. Aleluia. É isso aí. Glória a Deus, é isso aí. Tá descendo maná do céu. Providência de Jesus para sua vida. Glória a Deus. Quem crê dá um glória aí, viu? Glória a Deus. Vamos ouvir agora mais um louvor. E eu quero dedicar esse louvor para todos os adolescentes aqui de Candeias. E não esqueça, você pode estar participando aqui conosco pelo WhatsApp da Dimitri FM, tanto como pelo YouTube, né? Que é o Dimitri FM Oficial. Glória a Deus. Vamos ouvir agora o louvor. Eu te convido a se prostrar onde quer que você esteja, diante desse Deus, e adorar conosco nesta noite. Não há outro que eu conheça, só que como Jeová. Não há outro que eu conheça. Deus de vitória vai superar. Deus poderoso é o Senhor. Deus de vitória vai superar. Deus poderoso é o Senhor. Mas você sabe que Play Gold Gospel. Eu não sei há quanto tempo você está navegando neste mar da vida. O vento sopra forte, as ondas te levantam, jogando teu barco pra Glória a Deus. Aleluia. Temos a participação aqui pelo WhatsApp da nossa irmã Rosemary. E ela pediu um louvor especial. Só Quem Tem Raiz, de Sara Farias. Vamos agora ouvir o louvor da nossa irmã Rosemary, que ela pediu aqui. E você também pode estar participando aí, viu? Pelo nosso WhatsApp, também pelo nosso YouTube, Dimitri FM Oficial. Vamos agora ouvir aqui o louvor da irmã Rosemary. Glória a Deus. É isso aí. Só quem tem raiz suporta o que eu suportei. Glória a Deus. Esse aí foi o pedido especial da nossa irmã Rosemary. Você também pode estar participando, pedindo seu louvor pelo nosso WhatsApp 9248-2621 9248-2621 e também pelo YouTube Dimitri FM Oficial. Glória a Deus. Vamos ouvir agora mais um louvor especial, né? Participe através do nosso zap 719-9248-2621 9248-2621 9248-2621 Dimitri FM. De repente se encontras como Jó, se sentindo abandonado. Então está vindo, eu creio, Ele está vindo, Jesus, Ele está vindo.
vindo, eu creio, Ele está vindo, Jesus, Ele está vindo, e em breve voltará para nos buscar. Estão matando, o fim está chegando, devemos preparar. Em breve as nuvens irão se abrir, Jesus irá surgir para nos chamar. Ele está vindo, eu creio, Ele está vindo, Jesus, Ele está vindo. Ele está vindo, eu creio, Ele está vindo, Jesus, Ele está vindo, e em breve voltará para nos buscar. Ele está vindo, Ele está vindo, Ele está vindo, em breve voltará para nos buscar. Aleluia! Está acontecendo muitos dias hoje na casa do Senhor, missionária Angélica. É verdadeiramente crente. Não posso. Glória a Deus. Ele está vindo para nos buscar. Ele fala assim, eu não posso. Olha, meu irmão. Vamos nos preparar que Ele está vindo e não tardará. Glória a Deus. Vamos ouvir agora um último louvor e depois ouvir a palavra, né? Uma pequena reflexão. Pãozinho dos céus. Glória a Deus. Todas essas coisas vos serão acrescentadas. Ele sabe do que você necessita e é só você buscar primeiro o reino de Deus e toda a sua justiça, que todas essas coisas que você precisa vos serão acrescentadas. Em Marcos 11:24 diz assim: por isso vos digo que tudo o que pedides orando, crede que recebereis e tê-los-ei. Ou seja, tudo que você pedir orando e crer que você vai ter, Deus vai te dar. Não precisa você ficar ansioso, não precisa você se desesperar. Calma, o seu Pai sabe de tudo, o seu Pai está cuidando de tudo. Ele sabe de cada coisa que você necessita. Ele sabe de cada coisa que o seu coração anseia. Então, tudo que você pedir a Ele, crendo, Ele vai te dar. Aleluia. E se você se sente ansioso até mesmo por coisas que nem por um motivo específico, a Bíblia diz que lançai sua ansiedade em Jesus. Lança sua ansiedade em Jesus, porque Ele pode confortar o seu coração. Vinde a mim todos os que estão cansados e oprimidos, que eu vos aliviarei. Então vá a Jesus, porque Ele pode aliviar o seu coração. Ele pode aliviar o seu desespero. Ele pode aliviar a sua ansiedade. Ele é o único que pode te acalmar. Quando você se vê em crise sem ninguém para te dar uma palavra de calma, Ele está aí. Ele está aí para dizer calma. Eu sei de tudo que você necessita. Eu sei do que você precisa.
Então fala comigo, lança em mim a sua ansiedade, porque Ele é o único que pode te curar. Ele é o único que pode acalmar o seu coração. Então não adianta você correr para um lado, correr para o outro, falar para um, falar para outro, porque ninguém pode resolver. O único que pode resolver é Jesus. Então por que você tem dado as costas para Ele, se Ele é o único que pode resolver os seus problemas? Então olhe para Jesus, porque Ele é a cura. Ele é o único que pode acalmar o seu coração. Ele é o único que pode acalmar a sua ansiedade. Não vos inquieteis, pois, pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Basta cada dia o seu mal. E Jesus, para finalizar essa passagem, ele disse que não precisa você ficar inquieto pelo dia de amanhã. Não precisa você se desesperar pelo dia de amanhã, que nem chegou ainda. O dia de amanhã vai cuidar de si mesmo. Então, calma. Não é a vida mais valiosa do que a veste? Não é a vida mais valiosa que o alimento, como ele falou aqui anteriormente? Então, viva a sua vida. Não se preocupe com as coisas que vão acontecer ou já aconteceram. Se preocupe em viver o agora, o presente. Aleluias. O dia de amanhã cuidará de si mesmo. Se você soubesse o quanto Jesus te ama, se você soubesse como Deus está cuidando de tudo, você não deixaria as coisas deste mundo tirar a sua paz. Então não deixe as coisas desse mundo tirar a sua paz, porque o próprio Jesus disse que Ele cuida de tudo, Ele cuida de você, você tem valor e que você pode lançar tudo sobre Ele, porque Ele já foi ferido, Ele já sofreu para que você fosse curado. Então, largue essas correntes do pecado, largue essas prisões que te aprisionam e te deixam longe de Jesus, porque Ele já te fez livre e agora só precisa você se libertar e permitir que Ele trabalhe em sua vida. Porque Jesus já sofreu, já pagou o preço por você. Então não se torture, não deixe nada nem ninguém te torturar, porque você é livre. Então deixe Jesus trabalhar na sua vida e tirar essas correntes, tirar tudo isso que te aprisiona. Lance a sua ansiedade em Jesus. E se você se encontra oprimido, triste, vá de encontro com Jesus, porque Ele é o socorro, Ele é a cura. Vá a Ele, porque Ele mesmo disse que Ele vai te aliviar. Ele é o alívio. Então Jesus é a solução para tudo. Jesus é a solução para tudo isso que você está passando. Jesus é a resposta. Então, a palavra que eu quero dizer para vocês é essa: não vos inquieteis pelo dia de amanhã. Não fique ansioso pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. E não sou eu que estou dizendo isso, foi Jesus quem disse. E sabe o que eu acho mais interessante? Aleluia. Sabe o que eu acho mais interessante na Bíblia? Que ela é tão antiga, mas ao mesmo tempo é tão atual. Porque nunca houve um tempo tão ansioso, tão depressivo como esse tempo que nós estamos vivendo. E aqui nessa passagem Jesus está falando claramente sobre isso, sobre ansiedade. E naquele tempo que já faz muitos e muitos séculos, muitos anos, e a Bíblia é tão antiga, mas tão atual, de um assunto tão atual, e tem muita gente precisando ouvir essa palavra. E é isso que eu quero dizer para vocês, o que Jesus disse. Não vos inquieteis pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Então viva hoje, aproveite a sua vida, porque Jesus está cuidando de tudo. Então sorria, porque Jesus não nos fez para sermos presos, não sermos tristes. Nós somos felizes porque Jesus nos libertou. Aleluia. Aleluia. Volta para o mar alto. Quem mandou largar a rede, volta. Porque aquele que prometeu é fiel para cumprir. Aleluia. Volte para o mar alto, não perca tempo.
Porque vai ter uma hora que as portas da arca vão se fechar. Aleluias. Então volte para o mar alto, volte para os braços do Pai, volte para a pesca, volte para a pesca, porque Jesus te espera, o Mestre te espera. Aleluias. Temos uma participação aqui pelo nosso YouTube, Dimitri FM Oficial, da nossa irmã Ilane Silva e Crispina Santos. Elas dizem assim, a irmã Ilane Silva diz, amém. A irmã Crispina fala, paz do Senhor Jesus, a paz do Senhor, irmã Crispina. Aí a nossa irmã Ilane fala, verdade, e é incrível como a palavra se renova. É, minha irmã, a palavra se renova. Pode passar o tempo que for, mas a palavra não vai passar. Ela vai se renovar. E como eu falei, ela vai ser antiga, mas ao mesmo tempo vai ser atual. Aleluia. Deus continue abençoando a vida das irmãs que estão participando conosco, que participaram. Deus continue abençoando a vida de cada um que está aqui escutando, indiretamente, no anonimato aí. Deus continue abençoando a vida de vocês. Que Deus visite a casa de cada um, o coração. Amém. Glória a Deus. Vamos agora orar para encerrar. E agora é chegado o momento da oração. Vamos falar com Deus. Aleluia. Soberano Deus eterno Pai, muito obrigado, Senhor, por mais uma programação. Muito obrigado, Jesus, por tudo que o Senhor tem operado aqui, Senhor, nesse canal de transmissão aqui, Senhor. Muito obrigado por cada vida, Senhor, que participou. Visita cada um, Senhor, que está aí escutando, aqueles que estão escutando, mas não participaram. Tome em suas mãos, Senhor, a vida de cada um que participou. Em nome de Jesus, Pai, visita os lares, os corações, visita as mentes, Jesus. Vai visitando, Senhor, nesse momento a vida de cada um, meu Pai. Vai entrando com providência, Senhor, nos propósitos. Vai acalmando o coração, Jesus, de cada um dos teus servos, Jesus. Ensina eles, Senhor, a correrem para o Senhor. Não perder tempo, mas voltar para o Senhor, Jesus. Contar tudo para o Senhor, porque nós sabemos que o Jesus é a solução para tudo. Pai, por favor, Jesus, aquebranta o coração daqueles que estão afastados, fazem eles retornarem para a tua casa. Em nome de Jesus, visita cada um, Senhor, cada vida nesse momento. Em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. É isso aí, essa foi a programação Som do Céu. Deus continue abençoando a cada um de vocês. E amém. Glória a Deus. Você acabou de ouvir o programa Som dos Céus, aqui na Dimitri FM 93,5.